du prioritaire. Pas de vigile, jamais des bons et qu'à m'alimenter l'agilité. Un peu nerveux, depuis morveux, c'est morveux. Nos pères pas réalisables, on faisait dans le sable, prend le même sort que les boulevards qui voudraient s'inventer. Une petite misérable, j'encourage nos petits frères à continuer à pas jeter le carpe. J'aimerais qu'on arrête les artifices qui font que tout devient faiblisse. Et tous, on se demande plus qu'on fout la guette et le déguise. Qu'on fonce sans pousser le collègue tout droit vers un précipice. Plein de bon. On se demandait à quoi ça sert de viser, j'ai pas de réponse. Petit bonhomme à grande poche, je lui dirai saute les mains, mon onze. Parlant sans sourire, ils veulent nous étouffer plus qu'on les nonce. J'aimerais gagner le concours, le format pipe, ça arrête. Poxa, velho. Finalmente eu consegui, depois de 300 anos. Espirro. Nossa, mano. Tomei no cu sexta-feira por causa disso, mano. O cu é chato da porra, viu? Nossa, mano, eu acho que vou até salvar pra não ter que fazer essa merda de novo. Que isso, mano? Ah, não, se eu tiver que fazer aquilo lá mesmo, uma vida essa merda, eu largo mano. Eu acho que tinha que usar, mano, o freio de mão. Eu tava bestando, pensando que era o acelerador e o. E o freio. Ah, não, ninguém merece isso. Você não tem noção do que esse pessoal caga no meu curso. Cara, não adianta, né? Todo. Acho que todo jogo tem essa parte de filhos, né? Ai, tô até com medo que vê agora. Zig-zang. Ixi, mano. Meus processos, né? Ah, coisa escrota. Ah, mano. Olha que cara que é isso. Acho que eu não vou perder você, né? Ah, mas que desgrita. Não dá, mano.
Caralho. Você tá cheio de verminosos. Oi, ai, ai. Ai, que bunda, mano. A gente, eu mereço, né? Ô, caralho! Nossa. Ah, mano, você tá muito fodido, hein? Eu não sei se tá valendo a pena fazer. Só pra liberar alguma missão. Nossa, quase. Pior de tudo que dá tempo, né? De bosta. Mano, se tivesse que fazer assim, esses bagulho, né? Ai, ai, ai. Se tivesse que fazer esses bagulho na vida real, eu tô fodido.
Ai, mais um agora pra me fuder. Cara, eu quero saber o que projeto essas bosta aí. Sim, Luiz. Oh, mais ela.
Nossa, mano, esse castigo não pode. Tá no cu, viu? Nossa, mano, mas que prosta tão inchada dessa macaca, viu? Oh, meu caralho. Não, não é isso não.
Que bosta, mano. Acho que é porque eu tô atropelando uma coisa. Deu! Não acredito. Mano! Se tiver coisa mais difícil. Mas eu bati. Quase, mano. Ih, bunda, hein? Pela primeira vez, acho que vai ser um chacão de dias. Thank you.
Que bosta. Como é que fiz uma régua, velho? Aê, bunda! Manda meu apetite. Ah, isso aqui foi no direito. Ixi, terminando perto do... Nossa. Quando estiver no ressorte. Boa. Vou salvar o que eu fiz. Sofri com um burro de cadela. Aqui é acabou, ferrou e foda-se. Queixo de ovo cozido com bosta.